Fala pessoal, estou a caminho aqui do meu trabalho. Vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina de trabalho, treino. Hoje é quarta-feira, feriado. Como no último vídeo aí, tava um dia de sol, um dia de verão. Hoje tá um dia aí que chuvoso. Os próximos dias serão de chuva. Tá chovendo a qualquer momento aqui em Floripa. Eu já tô bem equipado aqui, ó, com meu guarda-chuva. Já, geralmente eu vou correndo e já é um cardio, né? Então todo dia eu tô fazendo esse cardio, indo, voltando em dois momentos do dia, né? Eu vou, volto e depois eu vou novamente e volto novamente. Então o cardio tá on, porém eu posso estar mexendo na frequência, né? Às vezes eu vou andando num ritmo mais tranquilo, às vezes eu vou correndo. Então, como agora não tá chovendo, decidi aqui abrir esse vídeo para vocês, para estar mostrando um pouco da minha rotina de trabalho e treino. Lá no trabalho eu não vou conseguir gravar, né? Porque lá eu trabalho auxiliando uma paciente, né? Então a gente faz ali o deslocamento dela da cadeira de roda para a cadeira de banho. Então lá tem que ter atenção total, eu não vou estar conseguindo filmar. Então quando eu sair de lá, eu vou direto mandar um treino, mesmo se estiver chovendo. Eu vou ir lá mandar um treino na beira-mar para mostrar para vocês como que funciona a minha pegada de treino, né? Então eu tô aí há 2 semanas já sem academia, mantendo meus treinos na rua e em casa. Depois de 1h30 saí do trabalho agora. Para vocês entenderem melhor, eu tenho que estar lá em 2 horários específicos, né? Então é no almoço e no final de tarde. Então, contando aí o deslocamento que eu faço andando, esses 2 momentos do dia, eu estou andando em média de 10 km por dia. Então eu tenho garantido aí no dia 10 km de cardio, né? Que já é esses 2 momentos do dia que eu faço esse deslocamento. Agora na hora do almoço e no final de tarde. Então o cardio está garantido e eu aproveito esse intervalo que eu tenho agora do meio da tarde para o final de tarde, já para estar passando ali na beira-mar e mandando aquele treinão e matando tudo numa só. Então é essa pegada aí que a gente vai. Agora eu vou mostrar para vocês ali como que eu faço esse treino, né, na beira-mar. Hoje é um dia que tá meio chuvoso aqui em Floripa, é um dia de instabilidade, chove a qualquer momento, então a gente está preparado aqui caso chova, o treino vai rolar da mesma forma. E para vocês entenderem também um pouco melhor como tá o treino ali na beira-mar, é o seguinte, eu tenho treinado em 2 momentos do dia ali, que eu aproveito agora. Que eu já volto pela beira-mar, eu aproveito e já faço um treino ali, mais ou menos de 30 minutos. E quando eu saio do trabalho, às 7 horas, eu também já faço mais um treino de 30 minutos, mais ou menos ali na beira-mar, contabilizando ali 1h20 de treino, mais ou menos, no total, por dia. Então é isso aí. Acabei de mandar um muscle up aqui, rapaziada. Movimento da calistenia. Acabei de realizar meu primeiro muscle up, não consegui filmar. Jamais imaginaria que eu ia conseguir realizar assim do nada, né? Mas consegui fazer uma repetição aí no muscle up. Tá chovendo aqui na beira-mar, então é um momento. Já treinei diversas vezes, né? Assim na chuva, embaixo de temporal. E eu acredito que é nesses momentos que eu fui forjado, né? Aqui que eu fui forjado, aqui na beira-mar que eu fui moldado realmente, né? Que aqui no momento desse de chuva, a gente não tá treinando apenas o físico, a gente tá treinando a mente, né? Então aqui realmente que eu fui forjado, é momento desse de chuva que realmente faz a diferença. A gente tá aqui fazendo um treino, eu chegava em casa depois de um bom treino feito embaixo de chuva e falava, caramba, tava lá treinando, nesse mesmo abaixo de chuva, tava lá, fiz um baita de um treino. Então aqui nesses momentos que tudo acontece.
estrada aqui já tá chovendo um pouco mais forte, tá dando uns pingos mais grosso, né, de chuva. Mas continuamos aqui no treino, tô fazendo aí barra fixa e já vou pra paralela. Na rua eu gosto de fazer um treino em circuito, né, que eu deixo um treino mais intenso, e vou dando aí estímulos diferentes. A gente consegue aqui na rua tá variando, botando várias técnicas para deixar um treino mais intenso. Como eu queria na rua ter um resultado parecido com o resultado da academia, eu tive que me adaptar e fazer um treino aí na pegada shape na régua. Então o meu treino aqui na rua, eu faço um treino do meu jeito. Como agora eu tô fazendo barra fixa, faço até perto da falha, dou uns 10 segundos, faço novamente barra fixa até falhar. Isso daí é um rest pause, né? A gente faz até perto da falha, dá 10 segundos de descanso e faz novamente e já vou para paralela. Então eu vou brincando aí com os estímulos, as técnicas, para tá deixando um treino mais intenso. E acho que o treino aqui na parte da tarde vai ficar por isso, barra fixa e paralela. E à noite eu vou ver se eu vou na outra estação, um pouquinho mais aqui na frente, não sei se eu já vou passar ali agora ou eu vou. Da onde a gente está treinando, galera, aqui na academia de rua, como não está aberta, eu consigo utilizar aí as barras paralelas lá no fundo e mandar um baita de um treino aí. É tudo questão de improvisar e querer fazer com que a gente tenha disposição, né? É um pouquinho a cada dia a gente se torna melhor. É isso aí. Foi eu finalizar o treino, a chuva parou novamente. E lembrando que esse treino, pessoal, é um treino também que trabalha muito o condicionamento, a sua resistência. É um treino na rua que eu faço em circuito intenso, sem muito descanso. Ele trabalha muito o meu cardio, né? Pra mim tá chegando lá na musculação e tá fazendo um treino com mais qualidade, sem cansar muito, sem ficar muito ofegante. Então é um treino aí que trabalha muito a resistência, força também, trabalha também consciência corporal. Para lá na academia a gente está aplicando tudo que a gente está trabalhando aqui nos treinos na rua. Então é isso aí, galera. É pegar um pouquinho de cada treinamento, cada estímulo natural. É assim, a nossa única arma aí é o treino, é a alimentação. Então a gente tem que buscar variar os estímulos, variar técnicas, tudo que a gente tem à disposição em questão de treino e alimentação. Vamos, galera, aqui que eu vou fazer meu treino à noite, provavelmente. Aqui já é um lugar que é coberto, né? Então não pega tanta chuva, a gente consegue estar aí se protegendo. E aqui também, ó, geralmente, galera, isso daqui é pago, mas geralmente também tá liberado. Não sei se quem paga deixa os pesos ali. Então vários momentos a gente pega essa barra fixa aqui liberada, né? Então a gente consegue estar fazendo diversos exercícios aqui com essa barra e essas anilhas. Então aqui que eu vou fazer o meu treino na parte da noite, mas já vou dar um estímulo aqui para mostrar para vocês como que funciona a pegada. Então, para vocês verem, tem várias estações de treino. Aqui fica 200 metros daquela academia que eu tava, e aqui já tem outro tipo, né? Que já tem outras barras, ó, outras pegadas. Aqui também tem essa pegada aqui para fazer um tríceps. Então aqui foi uma das primeiras estações assim mais completas que inaugurou aqui em Floripa. Aqui eu consegui evoluir muito meu físico, muito meu mental. E aqui que eu fui moldado, né? Faça chuva, faça...
É isso aí, galera. Não tem tempo ruim. Todo dia é dia da gente evoluir um pouquinho. Tava treinando na outra estação, já vim nessa estação, consegui pegar os pesos liberados. Então aqui já rola outro estímulo. E a minha pegada em treino na rua é muito buscando isso, né? Sempre busquei isso. Sendo um bodybuilder natural, meus únicos recursos são treino e alimentação. Então eu tenho que explorar os estímulos, as técnicas de treinamento. Vem dando certo, eu venho tendo sempre uma evolução muito boa. E é isso que a gente vai manter, e buscar o máximo da evolução, explorar o máximo o limite natural de um físico, mostrando essa questão de treinos em casa, na rua e na musculação, beleza? Esse foi o meu primeiro, um pouco da minha rotina mostrando para vocês. Se vocês querem me ajudar, basta deixar o like aqui embaixo, comentar o que vocês querem ver aqui no canal, que vai me ajudar muito.
o seu like, o seu comentário, a sua inscrição, eu vou estar conseguindo ter mais recursos para buscar o meu limite natural. No momento eu não estou matriculado numa academia, não estou utilizando nenhum tipo de suplementação, apenas comida e há 2 semanas treinando na rua. Então, se vocês querem me ajudar, eu quero sim fazer um off esse ano com uma suplementação completa, e você deixando o like aqui, se inscrevendo, comentando, vai me ajudar talvez a monetizar o canal e a ter uma verba para poder investir ainda mais. Aqui está a força de segurança, sendo o primeiro da turma do golpe em Santa Catarina, o único policial a fazer o curso na SWAT, graduado em 6 cadeiras, recordista mundial em 2019 e 2020, à frente da Polícia Rodoviária do Rio em apreensão de drogas, acabou naquele momento com o roubo de cargas. E os números mostram o quanto ele foi eficiente durante toda a sua carreira. Um cara de caráter, humilde. Tamo junto, família.